giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Olá, seja bem-vindo. Você que tem como signo solar, ascendente, lunar ou alguma casa muito importante no seu mapa astral sob a constelação de Touro. Tá tudo bem por aí? A vocês, inscritos, minha eterna gratidão. A você que está chegando, toca o sininho para que todas as nossas publicações cheguem alerta aí no seu celular, no seu notebook, tá? E segue a gente no Instagram, Ciganizoude, né? Arroba Ciganizoude lá no Instagram, dá uma força pra gente. Bem, eu cheguei de férias, tirei 15 dias para descansar, né? Tô a todo vapor e trouxe oráculos novos, porque como boa aficionada do tarô, onde eu vou, compro coisa nova. E eu comprei esse aqui dos arcanjos, tá? Vamos começar. Ah, tem um recado, minha agenda está aberta, tá? Para trabalhar, tô bem descansada, então vamos trabalhar. Vamos que vamos, né? Vamos nós. Touro. Gente, o arcanjo que voa aqui, arcanjo Raziel, ele pede para você valorizar seu poder, usar esse poder dado por Deus em intenção de manifestar as bênçãos na sua vida. A vela de Raziel aqui, a velinha lilás, bem clarinha, né? Uma vela espiritual. Então, assim, você, Touro, vai cocriar aquilo que você quer, aquilo que é importante para você, aquilo que você deseja. Eu não sei se vocês lembram, Touro está num ano de investir, de qualificar, de mudar de carreira, tá? Então, assim, vamos que vamos cocriar a realidade aí dos taurinos. Vou pedir também ao tarô de Todos os Santos uma energia. Esse eu ainda vou ter que ler, porque eu não decorei as 78 cartas. Ele tem um significado diferente do nosso tarô tradicional. Então, vamos ver o que cai aqui. Opa, caiu uma carta. São Isidoro. Olha, deixa eu ver aqui. Lâmina de número 8. Ele é o protetor dos trabalhadores rurais. Mas ele diz para você, Touro, semear coisas positivas para que você possa colher perfumes. Semeie flores para poder colher perfumes. Então, assim, São Isidoro, ele traz para você nascimento de projetos, nascimento de uma proposta nova, talvez. Eu senti aqui muito assim, algo de sociedade, sabe? De você fazer escolhas positivas, talvez estar deixando um emprego, um local e abraçando para outro, como se você tivesse realmente semeando algo novo na sua vida e a colheita vai ser próspera. É o que eu estou sentindo assim, olhando para esta carta. Eu não sei se vocês conseguem ver aqui, ó, tem um anjo arando a terra aqui no fundo, ó. Ali, ó, tem um anjo com dois bois, né, arando a terra e desce, né, um raio de luz, uma bênção sobre esse plantio. Então, assim, de alguma forma, esta carta também me remete a algo de dualidade, fazer escolhas entre dois trabalhos, duas cidades, duas casas, parcerias, alguma coisa diferente eu tô sentindo aqui, sabe, Touro? Uma vibe poderosa, assim, é algo de muito bom vindo de encontro a você. Eu lembro que essa é uma leitura, né, intuitiva, é uma leitura atemporal. Então, a partir do momento que você está assistindo a este vídeo, você pode estar aí, né, se conectando nessa energia de semeadura. Tarô, abre com a carta do Dois de Espadas. Algum tipo de conflito, algum tipo de disputa. Quem sabe um cargo, né? Alguma coisa assim, né? Mas a Rainha de Paus diz que você consegue manter a serenidade no meio desse conflito
E você consegue realmente descobrir o que você quer. Existe um rei de copas aqui, um casal que já passou aí dos 50 anos, né? Onde o homem é uma pessoa muito generosa, um cara bem-sucedido. Olha, esse casal pode estar tendo problemas, mas vai vencer, ó. Pularam uma fogueira aí, né? Esse casal, não sei se você é esse rei de copas ou se você é uma menina rainha de paus. E vocês conseguiram passar aí um período bem difícil. Nossa! Parece que foi uma maré de azar, né? Que vocês pularam aí, mas conseguiram permanecer de pé. Houve problemas com a justiça, o rei de espadas, e vocês estavam se sentindo presos a uma situação, ou alguém que estava querendo tomar algo de vocês. Inclusive, vocês foram libertos de uma magia, foi feita uma magia para este casal de taurinos, de taurinas, né? Ou ela é taurina, ou ele é taurino. Foi feita até uma magia para vocês terem perdas judiciais. Mas vocês venceram. Vocês conseguiram, né, superar, a união de vocês foi maior. Vocês conseguiram aqui superar, tiveram a força necessária, força interior, força espiritual, tá? Para vencer esse desafio aqui. Viram as coisas de uma forma diferente, conseguiram enxergar uma saída no fim do túnel. Mas ainda estão desconfiados, estão quase conseguindo, mas estão desconfiados. E eu diria que não é sem razão, porque o que vocês passaram não foi brincadeira, foi uma decepção muito grande. E a carta do Sol, Pai Oxalá, abençoa vocês, traz prosperidade na sua vida, traz vitória, traz a certeza de que tudo ficará bem na vida de vocês, taurinos e taurinas. Agora, esse casal aqui pulou uma fogueira brava, tá? E eu digo porque meu marido é taurino e eu sei o que a gente passou aqui. De outubro para cá, mas serviu para a gente se fortalecer, para a gente crescer e realmente enxergar com quem nós estávamos lidando, a cobra que a gente abrigava dentro da nossa casa. Vamos ao tarô da Cigana Isolda. Carta da Torre, fundo do baralho. A necessidade de você rever, Taurino, suas bases, as suas verdades. Talvez você estivesse vivendo numa corda bamba, mas agora você sabe o que é bom para você. Então vamos fazer um alicerce forte que pode dar o vento que for, o terremoto que for, nada vai abalar a sua confiança, nem a sua maneira de ser. Aqui nós temos a carta da âncora e vamos ver o que vem em torno para a gente conversar. A âncora, nesse caso com a torre, é levantar a âncora, singrar por novos mares. Algo que estava parado começa a ter movimento. Eu vejo comunicação chegando até vocês. Tem gente que vai começar um romance com alguém de fora do país. Olha aí os solteiros. E é comunicação por WhatsApp, sabe? Começa aqui algo novo que vai balançar suas bases. Que vai fazer você repensar na forma de romance, tá? Existe aqui uma energia ainda de conflitos, de fofocas. É fofoca. E é família. Fofoca com seu nome, touro. Gente que quer lhe prejudicar. Olha, vem embaixo da carta da comunicação. São conversas negativas, tá? Que vão deixar você assim chateado, Taurino. Ó, é de dentro de casa. Pessoas da família,
seu nome envolvido em conflitos, em confusão, tá? Vão te aborrecer muito. Agora eu te digo, touro, que também você vai saber finalizar isso. Você vai saber pontuar, colocar os pingos nos is, porque touro é assim, não mexe com ele, é calado, mas quando mexe, uau, né? Inclusive, esses que são solteiros, que tem esse romance aqui, muita gente de casa dando pitaco, isso não vai dar certo, né? Aquele povo dor de cotovelo. Mas olha, leva a tua vida em frente, a vida é sua. Pai Ogum traz uma mudança no seu caminhar. A carta da Lua diz que você precisa trabalhar o lado escuro, a negatividade, a procrastinação, a preguiça. Precisa mandar embora. Porque tem um golpe de sorte aqui na sua vida, tá, touro? Mãe Oxum e Pai Ogum vem falando que tem algo que vem aí para você que já estava escrito no seu destino. Inclusive, essas fofocas serão todas esclarecidas, né? Olha, uma pessoa do sexo masculino de touro tem os caminhos abertos para a espiritualidade. Se ele quiser desenvolver algo na linha espiritual, será muito bem sucedido. Eu vejo uma solução para esse homem de touro com uma entrada de dinheiro, como eu falei, um golpe de sorte. Pode ser números, né, para se jogar. Eu já vou nessa jogada dizer os números da Mega Sena. Inclusive, é uma transformação com relação ao ganho de dinheiro. Nossa! Então, meninos de touro, ó, proteção espiritual. Meninos de touro, por favor, né, fazer uma fezinha. Vou até dizer os números dessa jogada: 8, 31, 18. 32, 22, 30. 33, 28, 34. Tá? Anotem aí, façam uma fezinha. Se isso é alguma coisa, lembrem de mim. Aqui vem um alerta da raposa. Olha, vai ser cortado da sua vida uma pessoa que adora novidade. Pensa numa pessoa fofoqueira. Tudo quer saber. Ó, traição embaixo da raposa. É uma pessoa que há muito tempo te atenta. É uma pessoa que sonda seus passos. Aqui, ó. Contrato de mudança, tome cuidado com esse contrato para você não ser lesado. Aqui uma gestação junto com a cegonha e as flores. Para quem assim deseja, vem aqui uma gestação ou uma adoção, tá? Resultado de exames médicos também positivos, quem estava doente, uma melhora na saúde. E a carta do trevo confirma a sorte que eu vi lá atrás. Trevo, árvore, sorte. E buquê, números da sorte, 259, tá? O único problema aqui nessa jogada é essa raposa, mas ela está sendo cortada da sua vida. Carta do navio, uma viagem que estava escrito mesmo, era kármico, em que você vai superar algumas dificuldades, a ajuda de amigos. Essa carta aqui é para uma menina de touro. Essa menina de touro, eu estou falando com uma taurina que
Ela vai viajar com amigos, mas ela está tendo uma imagem errada. Ela admira, ela gostaria de ter um romance, alguma coisa, com um amigo muito bonito. Só que eu te digo uma coisa: ele não é o que você pensa. Ele é bissexual ou ele é homossexual e não se assume. O problema não é com você, é com ele. E te digo mais: você está sendo imatura, Taurina. Você não está percebendo a situação. É preciso que você, durante essa viagem, vocês vão viajar num grupo, observe as atitudes dele. E depois você vai me contar. É. Inclusive, ele é uma pessoa ligada, a profissão dele é ligada à justiça, né? Você o admira muito, mas não é para namorar, amiga. É só amizade. E nada mais. Tá? Aqui também pede para você, quando você for reestruturar a sua forma de viver, porque o fundo é a torre, conecte-se com Deus, ore. Às vezes, Taurina, você é muito ingênua. Você acredita demais no que os seus olhos lhe mostram e eles estão te traindo. E não é só em relação a essa pessoa que você está de olho, mas em várias situações você age no impulso, é para agora. Calma, ó, o urso fala, nem tanto a terra, nem tanto a água, tá? Respira, se acalme, certo? Eu te convido a fazer uma prece comigo. Ó Deus, não consigo encontrar-te apenas nos templos. Eu te encontro quando abro os olhos, quando falo, ouço e ando. Enxergo-te bem claro no perfume da rosa, no som do trovão, na leveza do ar puro, na suavidade do vento, na pureza da água, na perenidade do riacho, na placidez do lago, na impetuosidade das ondas do mar, no instinto do cão fiel, na paciência do burro, na nuvem que passa, na chuva, na força da eletricidade, nas ondas do rádio e da televisão. Vejo-te na semente que rompe a si mesma, no meu corpo, no fígado que elimina as gorduras, no coração que pulsa, no cérebro que pensa, na respiração que traz vida. Vejo-te no olhar das pessoas, no timbre de suas vozes, na atenção que me dão nos olhinhos da criança, no andar do velho, na alvorada, no crepúsculo, na hora silenciosa, na inspiração, nos ideais superiores, e te precinto na consciência. Belíssima essa oração, né? E te desejo, Touro, um ótimo 2023, porque esse é meu primeiro vídeo de 2023. Gratidão, gratidão, gratidão. Nos veremos no próximo vídeo.